tinham que ter ido a um outro lugar. Vocês não podiam ter ficado na casa do Hugo. Que descuido, Debbie. Mãe, o Alberto e o Hugo não se falavam há tanto tempo. E o Alberto nunca tinha ido até a casa do Hugo. Como é que eu ia poder imaginar que ele ia aparecer lá com a Júlia? Agora, o que é que nós vamos fazer? Agora ela deve estar soltando rojões, né? Tá com caminho livre. Mas isso não vai ser assim tão fácil. Minha filha, acerta uma boa mesada e dá logo esse divórcio, vai. Se o Alberto fica sabendo que a gravidez é uma farsa, aí sim, é capaz de dançar tudo. Não, mãe, nunca! Isso nunca! O Alberto vai voltar pra mim. Eu vou encontrar um jeito. Oh, meu Deus, me dá uma luz. Eu amo o Alberto. Mas eu sei que o filho que a Débora está esperando vai precisar muito dele. Me ajuda, meu Deus. Me ajuda. Amém. Manuel, como é que eu faço para me divorciar da Débora sem a aprovação dela? Seria um divórcio litigioso e você alegaria um adultério. Manuel, você faz isso o mais rápido possível para mim. Mas não foi só sobre isso que eu vim conversar com você. Nós precisamos processar os culpados pelo acidente do seu Rafael. Foi muita sorte você ter descoberto as pessoas que fizeram isso, né, Alberto? Mais uma vez eu vou precisar da sua ajuda. Bom, a gente precisa acionar a minha mulher e o amante. Filha, eu não vou deixar você ir pra loja de barriga vazia. Você não quer que eu vou com você, não? Não precisa, pai. A gente tá com pouco movimento, dá pra segurar a onda. Olha, se eu fosse você, eu seguia os conselhos do Pato e dava uma passadinha lá no centro de apoio. Tenho certeza, filha, que você iria se sentir bem melhor. E você não faz ideia como as reuniões lá nos Alcoólicos Anônimos têm me ajudado. Muito bom, seu Vicente. Muito bom. Eu tô tão emocionado com o seu discurso que tô até com vontade de chorar. Para de debochar do pai, Mercúrio. Nossa, mas essa casa tá um exemplo de bom comportamento. Um pai compreensivo, uma filha responsável. Olha, eu não vou admitir que você fale assim comigo. E se você não quer ajudar sua irmã, fica na sua. E desde quando você se preocupa com ela? Quantas e quantas vezes a gente não ficou aqui passando fome enquanto o senhor estava por aí bebendo pelos botecos da vida? Nunca é tarde para se corrigir um erro, filho. E a única coisa que eu quero agora é que a sua irmã se recupere de tudo que aconteceu. E eu gostaria muito, muito que você mudasse de vida. Deixa de onda. É só aparecer um amigo seu aí te convidar que você já vai correndo lá para entornar o caneco, não é? Quer saber de uma coisa? Cala a boca e cai fora. Saia dessa casa. Eu não vou admitir que você destrua de novo a minha vida, nem a vida da sua irmã. E se você quiser voltar, você vai ter que viver nesta casa como uma família. Eu só saio daqui depois que o senhor me pagar uma grana. É porque tudo que tem aqui dentro é meu. Eu comprei. Agora, por que o senhor não pega a sua garrafinha de pinga e desaparece daqui de uma vez por todas? Hein? Ah, dá licença. Calma, pai. Calma. O senhor tem que colocar uma coisa na sua cabeça. O Mercúrio não vai mudar nunca. O seu irmão sabe como acabar com uma pessoa. E então, doutor, o Alberto pediu que eu viesse falar com o senhor? Exatamente, seu Rafael, exatamente. Apesar do senhor saber que não temos responsabilidade nenhuma pelo que lhe aconteceu, e também não era do nosso conhecimento que a empresa para a qual o senhor trabalhava e que comprava gás da gente era clandestina. Bom, é verdade, doutor, é verdade. Eu não deveria ter aceitado aquele emprego assim sem garantia nenhuma. Mas, sabe como... Eu sempre trabalhei direitinho, doutor. Minha carteira assinada, tudo registrado, certinho. Mas a situação tá preta, né, doutor?
A gente acaba perdendo o emprego. E aí, tem que sustentar a família, acaba aceitando qualquer coisa que aparece. Eu acredito que o problema é maior do que esse. Precisamos que a população nos ajude a combater essas empresas clandestinas que distribuem gás, pois elas acabam prejudicando a própria população. Bem, o senhor sabe o que elas fazem. Alteram o peso do bujão, isso sem dar nenhuma garantia de segurança. Sem falar dos caminhões que rodam pela cidade sem manutenção e que podem causar todo tipo de acidente. É contra isso que lutamos. Mas é preciso que a população colabore. Bem, voltando ao seu caso, seu Rafael, apesar de não termos nenhuma responsabilidade legal, nós entendemos que o senhor merece receber a indenização. A nossa política é preservar a ética acima de tudo. Por isso o senhor vai receber tudo o que tem direito. Obrigado. Muito obrigado. Célia, por nada desse mundo eu quero que a Débora saia dessa casa, entendeu? Pode deixar, dona Luísa. Qualquer coisa eu me pranto na frente daquela porta, não deixo ela sair por nada. É isso, não demore, tá? Tá bom. O que foi que aconteceu? Acordou tão cedo, onde é que você vai? Eu tenho que resolver um assunto importante. Posso imaginar o que seja. Tchau. Tchau, boa sorte. Entre. Com licença, doutor Jorge. O senhor mandou me chamar? Mandei sim, Lúcia. Você sabe o que é isso? Não, senhor. É uma carta que a Celine deixou aqui. Você lembra da Celine, não lembra? Claro que sim. Nessa carta, Lúcia, ela faz acusações muito graves contra você. Fala de um processo que foi adulterado. Lúcia, eu quero saber se o que está escrito aqui é verdade. É, Lúcia? Daqui a pouco, após Pequena Travessa, o destino traz um fato inesperado. O seu filho morreu, Raquel. O que você fez com ele? Você matou meu filho. Canavial de Paixões. E em seguida, não perca as emoções de Maria Mercedes. E aí, minha linda? Onde é que tá indo com tanta pressa? Oi, Mercúrio, tudo bem? Tudo. Só que ontem eu fiquei te esperando lá na Raiô, né? Ah, eu acabei indo pra outro lugar com os amigos. Ah. O que tá acontecendo contigo, hein? Tô te achando meio nervosa, o que que é? Ah, não é nada. Eu tô com um pouco de pressa. Preciso resolver umas coisas. Mas então, hoje à noite a gente se encontra? Claro que sim. Pode me esperar que eu vou. Tá te esperando, hein? Solta a menina, Mercúrio. Ei, que é, Otônio? Tô te estranhando. Quer que eu te apresente a minha amiga? Escuta, esse cara aí tá te incomodando? Não, porque ele é mestre nisso. Não. Eu já vou indo, tá? Tchau. Eu conheço essa menina. Vamos. Vai pra escola. Não precisa ficar com ciúmes não, meu amor. Significa nada pra mim. Ei. Oh, pai, quem não significa nada pra mim, Mercúrio, é você. Dá licença. Lúcia, eu não tenho o dia inteiro. É verdade o que a Celina escreveu aqui? É verdade, sim, doutor Jorge. A Celina me chantageou por muito tempo porque sabia desse segredo. Mas eu posso explicar. Você fez não tem explicação, Lúcia. Por favor, saia do meu escritório. Você está demitida. Ai, teve uma hora que eu achei que o Mercúrio fosse descobrir tudo. Você tá gelada, Mariana. Deve ter levado um baita susto, né? Ainda bem que vocês conseguiram segurar a onda, né? Caiu a
Ai, eu acho melhor a gente ir logo. Eu tenho medo que o Mercúrio apareça por aqui. Eu falei que eu conheci essa menina. Onde você vai, Júlia? Ai, quando você voltar da escola, eu te conto, Dani. Obrigada por me defender, viu, Tonho? Não vou deixar o Mercúrio se aproximar de você. Mas do que vocês estão falando? Deixa de ser curioso, vamos embora, vai. Vai, vai. Com cuidado, hein? E aí? Todos prontos? Eu tô pronto. Eu só tenho que esperar o Neno ou o Guilherme por causa da marcenaria. Vão indo que eu alcanço vocês no caminho. Tá bom. Vamos. Alberto! Alberto! Eu não acredito. Que bom que eu te encontrei, nós precisamos conversar. Se você vai se desculpar pela Débora, esquece, Luísa. Ah, eu me entendo que você não queira mais saber da minha filha, só que o filho de vocês não tem culpa do que aconteceu. Eu sei como você está se sentindo, por isso eu vim conversar. Pois é, mas agora eu não tenho tempo. Não, me escuta. Eu imagino que agora você vá pedir o divórcio. Assim que meu filho nascer. Meu Deus, eu sinto tanto que as coisas chegaram a esse extremo. Pois só é. Que a minha filha te ama. Ela não vai querer te dar o divórcio. Desculpa, Heloísa, mas não tem outro jeito. Escuta, eu tô pronta a fazer com que a Débora te dê o divórcio. Se você me prometer uma boa mesada pra ela e pro bebê. Onde é que você vai? Sei lá, vou dar uma volta. Tô cansada de ficar trancada aqui dentro. Pode ser perigoso. Ai, eu sei me cuidar. Tudo bem. Mas a Beth vai com você. Mas de jeito nenhum. Entra. Oi, seu delegado. Oi, Júlia. Surpresa ver você por aqui. O que eu posso fazer por vocês? Nós viemos fazer uma denúncia. Finalmente você veio falar sobre os seus sequestradores? Não, não é sobre o sequestro. É sobre o assalto à casa da dona Edna. Foi o Mercúrio que assaltou a casa e nós temos provas disso. Que provas? Eu estive ontem à noite na casa dele e consegui pegar as provas. É, ela encontrou essa joia aqui. Eu conheço umas joias da dona Edna. Essa daqui, o Mercúrio deu para a irmã dele. E esse canivete aqui também. Eu tenho certeza que foi com esse canivete que me atacaram aquela noite lá na marcenaria. Eu lembrei perfeitamente. Olha, samurai, não tem sentido você continuar fazendo essas ceninhas de ciúmes. Eu vou falar pela última vez. Eu não sou mulher de aguentar isso, hein? Eu não gosto que discutam as minhas ordens. Você não manda em mim. Ninguém manda em mim. Chega! Eu vou sair por aquela porta. E se eu perceber que tem alguém me seguindo, nunca mais eu ponho os pés aqui. Celine, não faz isso. Você não teria coragem. Ah, não? Quer pagar pra ver? Celine! Celine! Eu não acredito que você veio aqui vender a sua filha, Heloísa. Que maneira de falar, hein, Alberto? Que grosseria! Eu só tô querendo ajudar. Eu tô defendendo a felicidade da minha filha e do meu neto. Você tá certa em cuidar do seu futuro, Heloísa. Mas não às minhas custas. Assim que o meu filho nascer, eu vou me divorciar da Débora, sim. E pro meu filho, não vai faltar nada. Estranhando muito essa sua atitude, viu? Não foi essa a criação que os seus pais te deram. Está sendo grosseiro, está sendo egoísta. Eu não estou te reconhecendo, Alberto. Você é uma mulher oportunista, Heloísa. Você não tem nenhum escrúpulo. Você não se importa em usar a sua filha e o seu neto para conseguir dinheiro. Agora eu entendo por que a Débora é tão desequilibrada. Bom, eu só posso te dizer que é uma pena. Que a Débora não vai te dar o divórcio. Nunca. Com essas provas e a denúncia feita, nós vamos finalmente conseguir prender o Mercúrio. Eu tenho até um dossiê a respeito dele, estava precisando anexar as provas para entrar com o pedido na promotoria. E vocês me deram isso. Ô, seu delegado, então, por favor, faça isso o mais rápido possível. Eu tenho muito medo que o Mercúrio desconfie que fomos nós que fizemos a denúncia e faça alguma coisa contra a minha família. Não se preocupe, Júlia. Hoje mesmo nós estaremos na casa dele dando ordem de prisão. É. Eu tenho uma outra denúncia contra o Mercúrio.
Ele me atacou uma noite que eu estava voltando para minha casa sozinha. E o pior só não aconteceu porque o Caio apareceu. Seu delegado, ele tentou me violentar. Júlia, você devia ter...